Fala pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vídeo de hoje, mais um videozinho de rotina, sei que vocês gostam. E em especial hoje eu vou gravar como que é meu manejo, como que eu lido aqui em casa com as éguas prenhas e com as éguas que já estão paridas. Então, tô vindo aqui agora de manhã cedo dar uma olhada nas éguas que estão no pasto pra cá, estão lá pra cima, e já vou aproveitar pegar uma égua que tá no corredor lá na frente e pôr pra cá também. Tem uma égua aqui no lote que ela tá bem mojadinha e eu acho que ela pode ter parido ou tá mais perto pra parir. Vamos ver como que ela vai estar. E nesse lote aqui também tem mais uma égua que tá gestando, mas tá longe pra gestar, pra parir ainda. Falta acho que 2 ou 3 meses ainda de gestação. Tem uma égua velha que tá aposentada, não cria mais. Eu deixo que ela é amadrinhada com as outras. E 2 éguas que estão paridas. Não sei se vocês vão conseguir ver lá longe, lá, os putrinhos. Vamos lá então. E aqui no corredor eu deixei uma égua árabe. Nossa, também. Que ela tava prenha. Era pra ela estar pra parir. Só que ela abortou. Não sei o que aconteceu, mas ela acabou abortando. A égua que eu vim ver em especial é aquela bainha ali, pequenininha. Nossa, acho que não pariu ainda não. Vamos lá dar uma olhada. Bonitinho. Outra égua da frente lá que é aposentada já. 26 anos já. Aprendi a andar a cavalo nela, gente. Minha veinha. Deixa eu encostar essa porteira aqui. Vamos lá, vamos tacar nessa hora. Deixa eu pegar o celular aqui. Tô gravando com o celular mesmo, porque a câmera é ótima, né? Então, e tem esse modo aqui também que dá pra deixar ela mais afastada. E eu prefiro do que usar a minha GoPro, porque a minha GoPro ela tá meio acabada, coitada. Não de usar, né? Porque na verdade eu não uso, ela tá acabada de ficar parada mesmo. Preciso dar um trato nela e voltar a usar. Mas tá bom. O pasto aqui tá bem verdinho. Graças a Deus tem chovido. Ficou um bom tempo aqui sem chover. Voltou a chover esses dias lá atrás. Tô torcendo pra chover mais. Quanto mais, melhor. Ué. Preguiça. Aquela égua pampa ali é a que tá mojando e tá previsto pra parir daqui 2 meses. É a égua da minha irmã. Aquelas 2 castanhas ali no meio já estão paridas. A da direita tá parida de fêmea e a da esquerda tá parida de macho. Depois eu vou lá mostrar os putrinhos pra vocês. Juntando um chocolate hoje, como de costume. Aí, gente. Essa aqui que tá pra parir.
Ela tá bem barrigudinha. Descer aqui. Vou mostrar pra vocês. Essas crinas estão tudo cheias de coisa. Aquelas... entraram no meio do matagal, foram lá pra baixo, lá tem um monte desses carrapichos esquisitos. Ó, então, como eu sei que ela tá prestes pra parir, a musculatura da garupa dela já tá bem relaxada, ó. A garupa dela tá bem caidinha. A barriga dela tá bem baixa. Vocês podem ver que tá, né, bem baixa. O ubre dela tá bem cheio. Inclusive tá bem mais cheio daqui da última vez que eu vim ver. Só acho que não tá gotejando. Não, não tá gotejando, mas ó como tá cheio. Tudo indica que o potrinho tá chegando. Né, bainha? Doido pra ver como que vai ser o potrinho dessa época. Ela sempre pare uns potrinhos muito lindo e muito manso. Não teve um filho dela aqui na fazenda que me deu trabalho. Ela tá no quarto potro e torcendo pra ser fêmea. Eu e uma amiga achamos que é fêmea por conta da barriguinha tá bem redonda. Dizem que barriga pontuda é macho, né? Mas o dela tá bem redondinho. Então a gente acha que pode ser fêmea. E a da Pampa lá também a gente acha que pode ser fêmea. Vou lá mostrar as outras éguas pra vocês. Esse aqui é o machinho. Tá com... acho que 2, 3, 4 semanas. Acho que ainda não fez um mês, eu acho. Não sei, tem que olhar direito. Olhar depois na agendinha lá. Mas eu acho que ele ainda não fez um mês, não. Macho, chama Bordado. Filho do nosso garanhão cor de milha. E essa aqui é a Aurora. Ela já é mais velha. Já fez um mês. Tá com um mês e uma semana, eu acho. Mansinha ela. Aqui atrás tá a égua da minha irmã, chama Mulan. Tamanho da barriga. E como tá bem redondona. A Mulan tá na segunda cria. A boneca, que é a mãe da Aurora, também tá na segunda cria. Cheyenne tá, acho que na quinta cria. Deixa eu ver, eu parei um potrinho preto uma vez, mas morreu. Depois parei a Pandora, parei a Jade, parei mais um machinho que morreu. É, esse é o quinto potrinho dela. E é o primeiro machinho que ela pare que vinga. Então tô bem feliz. O potrinho é muito bonito, mas a mãe é um pouco arisca, então ela não deixa chegar muito perto. A Mulan, ela já pariu um potrinho macho. Se for fêmea, vai ser a primeira fêmea dela. E a boneca, eu acho que não é a primeira fêmea dela. Acho que ela já pariu fêmea antes de vir pra cá. Que bonitinhos. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. É um vídeo bem curtinho mesmo. Só mostrando pra vocês como que estão as éguas. E assim que nascer mais algum potrinho, eu volto a gravar pra vocês. Lembrando que quem me segue lá no Instagram tem sempre conteúdo de primeira mão. Sempre estou postando... por lá, coisas da minha rotina, as notícias mais
mais recentes, tá? Do que aqui no YouTube, então possivelmente se parei algum potrinho, você, quem me segue no Instagram, vai ficar sabendo primeiro do que aqui no YouTube. Então já corre, me segue lá, vou deixar aqui no cantinho. E pedir pra vocês também não esquecer de avaliar esse vídeo, seja com like, se vocês tiverem gostado, seja com dislike. Apenas deixem aí a opinião de vocês, é importante pro canal e pra me incentivar também a continuar gravando vídeo por aqui. Eu sei que eu sumo do nada e demoro a voltar algumas vezes, mas porque a vida da gente é meio corrida, sabe? Às vezes acontece algum imprevisto, algum problema, e aí a gente acaba perdendo um pouco o ânimo pra tá produzindo conteúdo pra vocês. Mas então é isso. Obrigado por assistirem até aqui e até o próximo vídeo.